ini kalau ini. Dari ras pahal mati. Panitia, nak kurus setan. Aku nak setuju setan. Aku rasa apa yang kau ini. Amasir pahala gua ini, sir pahala gua ini lo ke dalam ni. Amasir lagi wah ini kan, tak ada lagi. Oh, sebenarnya sir ada memang kau pergi ke dalam ini lo ke. Se aguenta entrar na ratão da iPhone a ser roto bandeira, a foi a ratão e tem nem arma para ser ambulância. Tenta entrar aí, tá aí. Atrás sanulo, o armário sanulo, feito foi sanulo. Você molisa ainda né? Você raio ainda né? Você forra ainda né? A única respeito na alta consideração, ba representante do governo sendo bem hoje marca presença. A única respeito na Acrou com nós, para senhores e senhoras deputados do Parlamento Nacional, não é hoje marca presença no momento de nem. A União Acrou, nós respeitamos para partidos políticos, não é mesmo marca presença. Vamos, colegas, resistência será, vocês, região, sub-região, zona, Norep, Sercom, Tocaixa, Estafeta será, respeitamos para Itahoto. Reverendo Amo Vigário Foráneo, Vigariria Armera, Reverendos Padre Cira, Reverendas Madre Cira Roto, na época acompanha Mate Isim, e tem a mão do Sae, mas é fato ainda nem. Baita Toma, comissão organizadora, você aula tem a minha ideia, Baita Roto, na época que acompanha, e tem a mão, você famílias, parentes, belo, se na época acompanha, e tem a mão, desde o primeiro aqui a Dili, mais está se tolo, você está todo grande, toma aí né, hoje toma aí fatinho dele, a minha cru, no respeito vai e toma.
ήταν μια σεκουένσια, βα, ήταν ακόμα ήταν η άμαν, είχαν σώχει να βατέτε τιώνα, ο αγόρα να ράω, άμα σε εντρέγα, βα, ο σύνοχος ήταν μια πουλήσια να σουν άλλο σε χατούν, σε λόρι τα μέχα μέζε να αγόρασουν να έχουν ρίκ. Η αλάρα, ναι, αμουδούσε, αλόρα σάμφωνε φόμ διαμένουν οι τόν, βα, η τόν. Depois de amudou foto de menino nito, e se você veterano ser está mais foto de nyama você fato ainda né? Pai, ia mesa segunda ele. Ia liu, maka amu parco. Ermera, se ela ora sao nyani da fato de menino abrir pa, quando foi bem são pa. Vai com a neve para correr neste prepara teu. A foi de foi bem são vai com a. Se ia parar você. FF de tele, quando foi tiro salmo. Depois de ter o salmo, lê a mensagem que eu vou pesar se presidente da República minha. Depois de ler o dia, se entrega a bandeira nacional ou mensagem que eu vou pesar minha, vai uma mano voto, você para do sai minha, ama do sai minha. Depois de ler, tá tacarai qual. Tacarai qual, quanto me está mais sermona aí fora minha, am se fone na sequência aí fora minha, tu irmã. Para rabar tempo, tempo. Para levar dar tanto tempo no Naro, a outra que eles vão na Polícia Nacional, se na Polícia Nacional, está tudo que nem a nossa carro funerário. Por favor. Είμαστε να απαντήσει που λέμε έχω σκάνω, να απαντήσει να θέλω να έχω σκάνω, να μάτα χώμα. Tambah hatu dudalan, muris rohan laik minyan.
Lebih bersifat di dalam misional serbiu ini. Edu ni apa anu derk mose mana besi muluk maromak ni dia fuan udi dia fuan etatuli ba oan sira tobi oan sira wala agradeh suluk nganai ba maromak bali am fuan muri sorohan laik ni nian lebih maka aman abon sira atutan hela fir fali agradeh sebab famili tomat usi uma umanis o manifon sira ni nian O de cima, o Niali, Abatava, Tamei, Minimakain, Aluit Hamutu. Patruma Laloscare, o Siam Neparte, a moça aproveita, o seu desculpa. Obrigado, Toma, com a Emine Domin, Toma, com a Munifeto, para o ano, o Bioan Serhutu. E a Kirni Mouris, não vem a Cacer Hamutu, não vem a Livrita Família Ruane. Tem mais que Eduardo Bas. Da família continua na fate o de Taumata falo com o Anki Atsira tenia muito samuto que lhe foi anida de tui maroma lhe nos lhe maroma com a retova ita agradecemos a maluk beno sira roto lhe maca ajuda Eduardo foi a escola nia hanuri nia ba e kusmai lá o serviço amuto Lá o sítio de igreja minha, não vem nem moço ativo, não vem com oportunidade. Ora, se não agradeço, vá a um paro que será, não vem com serviço minha, e a Hermera Gleno, a um paro com Gleno minha, a igreja toma que não vem, a igreja não vem com cima, nem de contribuição. O de ralo, nem ralo, nem de canar, no da ema cristão, não vem tem que sair máximo na Roma. E nós para o mundo político ninian deveria contribuir para o conracicar contribuir a nação de né lá na parte de dala de veloz para o povo ninian ninian brani o de fora na parte defende na parte de veloz defende na parte constituição Eduardo obrigado Barak bom ninian exemplo onde domina deve formar ninian feito Onde o ansiro veio, o ansiro outro. Obrigado, Valnito, onde o exemplo toma com esforço, onde o conselho sira. Vai remar uma que futarou e não se avocou-se. Malo que sira, frente, sira, folia, bucato, bele, continuando o serviço, né? E remar uma que não é no serviço da culto. E remar uma que não é, continua, arona, Fátima, maroma, babata, o ano veio, o ansiro outro. Ba maluk sir huti igreja tu bel continua na fate a klaken marom ni dia fuan e be mak mai turi hai tura ne iha fatin ai seo ni ane atunu ne bele ami ni be mak ihene bel continua na sirvisu aspeto politiko ni nian hari na saun los buat fasil hari na saun bel de laish mai be halu na saun ne buras e a justiça roxamada de direitos humanos dos certeteves. Continua no serviço, nessa mão boa, sanana, ramena, relabaó. Reza na fata em Miami. E do nível obrigado, vou todo. E aproveita meus tempos, a minha alien de né, o meu cunhado de né, ou a minha família, a lua truma lá de um dia, care, a minha russa desculpa, vou todo. Obrigado, vou todo. No, a minha entrega, para Maroma, A minha maluc dobin de ne, a tomar uma patin com mane que vão lá e que vania ela leia. A minha mãe e ela leia. Tudo ne mato e tenara. Falo e tenia lá em Tomayami. Rai que tudo vai mato ao espírito a cara que o rai de ver ela leia. O ide a rai que já. Rai que dá uma missala. Derra que o jovem abatami. Velhos que a mão vai Dá-lhe, Senhor Eterno, descanso. O maluco será outro de verdade. A minha amizade, a minha domínio, a minha consideração. A minha maluco, a minha halva, a minha antágua de selo, que lhe é obrigado. Não há um dever de ouro em curso, maroma que vem, sou bem bruto. Maroma, cura e coime. Maroma, meu voto todo, arai, bênção, bem, Padre, Filho e Espírito Santo. Obrigado, Barato.
ήταν μπρέι μπρέι, τόσο και ήταν μια άμα φόρσα σειρά, σειρά μα κουβέλε, τα μπακά. Ήταν φαμίλα, λέει, κατά μακά. Τόσο σειρά μακά, το. Ήταν φόρσα σειρά μακά. Όσο ήταν φαμίλια σειρά, το ατέιτο να φάτε, αρμάτε, πάντα τρέχα μας σερμόνι με, σερμόνι με βέβαια και τα χαρέκατα. Λάχο με ρίχτους, με βέβαια οφισιάλ, με βέβαια τα αρμάτε, το λεχαρέ, προσθέσεις στο στόμα με βέβαια, που ήταν μια φόρσα που λύσε μας μάθει μορές, το χαρέκατε, το τέρσερα ακούει. Se la fue todo, o si la tiro todo, o la tapa que te chama, que fue mi tapa que te chama. Esta hambre que ha matado, ¿eh? O si cocina comandante, va a organizar. Se ha saído, pues. Dobra de bandera, comandante dobra de bandera. A mi convida, un mano bo, Chico. Se ha sido, ya. Ya, comandante, ya. Bandera, bandera se merte, mas dobra tia. Mas dirigente partido se merte, se não mais dobra bandera se merte. Dobra tia as bandeiras se merte. Una bella cosa, tú te tumba la cosa, no es que la idea que se ha metido, no es que. Se ve la nombre de bandera, una muerte conjunta de bandera nacional o bandera de CMRT, o así de jodido. Bella. Ya, aku mati itu. Ita ni ni nama dia. Saya tu sini siapa? Ita hosi. Ita ni yang. Pa, pa polis nasional sihir nama apa kerja dia? Kali kan fokus pada tamai oleh benda itu. Pa polis task force. Task force. Ya. Tak, tak. Ya, kita matek. Terus kita punya force serang.
Então, dia vamos ser. Ya, kita akan mati dengan Fatih. Amatkan dia, kita konosera, toh, saya sih toh, harus entega tempo, baik temannya, força defesa Timor Leste atau halo parada Tirusal. Tempo fatra nak terima komandante. Kita konosera lebih mahal, fora kalau favor atau salta baik temu sera, dana bahan ini dia. Katua sera lebih mahal mereka besi, lebih mahal fora. Silêncio, a quatro que eu falo, que tem processo de conta, a quatro que eu falo. A quatro que eu falo, a quatro que eu falo.